Fala galera, eu sou Rafael Ziani. E eu sou a Bela Hanuki. Hoje a gente vai trazer pra vocês um challenge que é muito conhecido aqui no YouTube, que a galera tá voltando a fazer aos poucos. Como é o nome do challenge? Explica aí, Jelly Belly. É isso aqui, ó, pra quem não tá entendendo. É esse saquinho aqui que vem vários tipos de balinha com vários sabores. Aqui os sabores. E vem uma boa e uma ruim. Isso. Os sabores são coco ou leite estragado. Ou seja, tem uma balinha de coco e uma de leite estragado. Da mesma cor, que é qual? Aqui, ó. É essa aqui, ó. Então aqui, tem uma de coco e uma de leite estragado. É igual. Exatamente igual. Tem meleca de nariz ou suco de piranha. É. Quais são essas aqui? Aqui, ó. Aqui pode ser uma meleca de nariz ou sabor suco de pera. Acho que já deu pra vocês entenderem mais ou menos, é, né? É, vocês vão entendendo depois. Mostra pra galera aí a imagem direitinho. Foca aqui na imagem. Ó, todos esses sabores tem aqui. Ou seja, a gente pode se dar bem ou pode se dar mal. Tanto eu quanto ela. Os dois podem se dar bem junto ou pode se dar mal junto. Ou eu posso me dar bem e ela pode se dar mal e vice-versa. É, tá bom. Então a gente vai começar aqui no enredo do vídeo, vocês vão entendendo. Já deixa o like, deixa comentário aí embaixo. Aí, se inscreve no canal, compartilha pra todo mundo. Se você quiser aparecer no próximo vídeo, é um e-mail responde. Já deixa aqui embaixo nos comentários algum desafio ou alguma pergunta com essa hashtag, beleza? Então, Isabela. Gente, e o Pop Socket do canal maravilhoso. Isso, né? Mostra o Pop Socket aí. Olha, gente, o Pop Socket do canal, que lindo. Se você quer o Pop Socket dele, desse, manda mensagem pra gente no direct. Do nosso Instagram, que é oi1email. Entra lá e fala, ah, eu quero um Pop Socket muito lindo desse do e-mail. A gente vai enviar pra vocês. Sim. Totalmente gratuito. Vem aqui, produção, mostra aqui o pratinho. Então tá tudo arrumadinho aqui já. Essa aqui é a embalagem, pra quem quiser comprar. A gente comprou essa... Onde a gente comprou? Explica pra galera. A gente comprou no bairro da Liberdade, em São Paulo. Lá em São Paulo, que a gente viajou pra São Paulo e a gente comprou isso aí lá. Então vamos tirar a Jockey Co. Na verdade não tem muito sentido o Jockey Co. A gente vai tirar pra ver quem pega aqui na sorte. Então vai. Jockey Co. Então beleza. Então aqui eu vou começar por essa branquinha aqui. Qual é essa branquinha? Coco ou leite estragado. Então aqui temos tem duas, então... Aqui na minha mão pode ter uma de coco e pode ter uma de... Leite estragado. Então eu vou Você pegar essa aqui. Primeiro, vamos comer junto. Um, dois, três e já. Puta que nojo, mano. A minha é estragado. Vocês não estão entendendo. Produção, a gente vai ter que parar o vídeo pra pegar o papel. Olha pra cuspir, porque não tem como. Isso aqui é muito ruim. Então volta pro vídeo daqui a pouco. Duas horas depois. Então voltamos. Teve que parar o vídeo e voltar aqui, que é muito, cara, muito o rosto de leite podre. É horrível. Tipo, é muito leite azedo mesmo. Eu coloquei aqui cuspi, não deu. Da Isabela foi o dela, foi o de coco. Ela se deu bem, só que ela falou que não tinha um gosto muito estranho, não tinha, mas não tinha como. O meu era tipo muito horrível mesmo. Então, vamos pro próximo. Escolhe aí, Isabela. Escolhe a cor e fala primeiro do que é. Eu vou escolher esse daqui, que é mirtilo ou pasta de dente. Então, é o quê? Mirtilo ou pasta de dente. Então tem aqui. Esse azulzinho, vem aqui, produção. Esse aqui. Esse aqui, ó. Pode ser o gosto de mirtilo ou pasta de dente. Entendeu? Então escolhe o primeiro aí. Mirtilo. Ó, pasta de dente. Puro. Ou o gato, mano. A mesma coisa. É verdade. Meu é bom. Não é ruim, eu gosto de pasta de dente. Então tirou o gosto do leite estragado da minha boca. Mas assim, é a mesma coisa que tá comendo pasta de dente pura. Mesma coisa. A minha boca. Eu escolhi esse aqui, produção, volta aqui. Esse verdinho aqui, que pode ser do que, Isa? Limão ou grama cortada. Ó, então esse verdinho aqui é limão ou grama cortada. E eu gosto de gosto de mato, então. Não gosto não. Já escolhi. Vai, dois, três e... O meu é de grama. Grama cortado, meu. Mó gosto de capim, cara. Na moral. O meu é limão. O meu veio com gosto de grama cortada. Mas sim,
É, cara, é muito incrível, porque realmente é o gosto da parada. Eu tô com medo de pegar o de vômito. Né, sério. Deixa eu roubar um pouquinho de água da Isabela aqui. Não, isso não vale, eu vou pegar da tua. Já roubei, porque, né? Vai, escolhe uma cor aí e fala pra galera o sabor. Deixa eu ver, eu vou escolher essa daqui que é tutti frutti ou meia suja. Qual que é? Tutti frutti ou meia suja. Então esse rosinha aqui, galera, é de tutti frutti ou meia suja. Então, gente, já deixa o like pra gente aí, porque já estamos sofrendo nesse vídeo. Escolhe você primeiro, que é a sua vez. E compartilha pra galera. Coloridinho, né, gente? Qual o nome da tag mesmo? Jelly Belly. Então compartilha pra galera aí o nosso Jelly Belly que estamos trazendo novamente pro YouTube. Sim. Então isso aqui pode ser tutti frutti ou meia suja. É. Nossa. Meia suja, só suja. Meia suja, mano. Um, dois, e três e já. Mas é um gosto esquisito, cara. Por que meia suja, mano? Tá com gosto muito esquisito. Mulher, tá horrível. Ó. Não sei se é meia suja, só tem que tá com gosto horrível. Se o tutti frutti aqui tá falsificado, né? Não é tutti frutti, é meia suja seu também. Ó, vamos fazer um negócio a partir de agora. A gente tem que ficar com o negócio na boca por 10 segundos. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5. Então a produção vai contar quando a gente colocar o negócio na boca e mastigar. A gente só pode tirar depois de 10 segundos. Tá, eu vou querer esse aqui. Que é de quê? Ração de cachorro ou pudim? É ração de cachorro ou pudim de chocolate. Esse aqui, galera. Então pode ser ração de cachorro ou pudim de chocolate. Eu já peguei o meu. Eu não gosto de nenhum dos dois. Nossa, quem que gosta de ração de cachorro, né? Eu gosto de pudim de chocolate. Nossa, vamos. Deixa eu só um minuto, porque eu já tô fazendo lance. 1, 2, 3 e vai. Nossa! Pudim de chocolate. Uma ração de cachorro puro. Mas eu odeio chocolate. 7, 8. Mastiga. Eu odeio chocolate. 9, 10. Caraca. Eu vou comer pra mostrar que eu vou sofrer. Como que você vai ser feliz comendo pudim de chocolate, Isabela? Eu odeio chocolate. Ah, mas não é ruim, se eu odeio, mas não é ruim. Come uma ração de cachorro pra você ver. Mano, você tem demência? Eu vou comer pudim de chocolate pra mostrar que eu sou muito forte, tá bom? Pudim de chocolate. Oh, seja assim, Treta News, então vamos direto pras notícias. Não, fala sério, pudim de chocolate, porra. Escolhe uma cor. Eu vou escolher, já que a Rafa tá com péssima sorte. Péssima sorte. O de vômito é então péssimo. Espera, vê qual. É esse. Qual a cor? Aqui, câmera, é esse daqui, que é de vômito ou pêssego, já que o Rafa tá com muita sorte. Aí eu vou tirar o vômito. É sacanagem. Vai, escolhe primeiro. Então esse laranjinha aí pode ser. Não, que cor que é essa? É laranja. Laranja, pode ser vômito ou pêssego. Vai, 1, 2, 3, e aí, tipo, produção, se vomitar aqui tem que parar o vídeo, beleza? 1, 2, 3 e já. Peguei vômito. Conta. Conta logo. Que deselegante. Nossa, cara, que horrível. Eita, que nojo. Eu vomitei. Dá uma pausa pra gente pegar mais água, galera, porque olha só. É muito ruim. Então aí, gente, voltamos, a gente pegou água com gelo ali, porque realmente, cara... Quando a Isabela falou, vamos fazer esse challenge, eu pensei assim, isso daí é mó bestinha, não tem gosto mesmo da parada.
Mano, é como se... Sabe quando você tem refluxo, você vomita e você engole e você sabe o gosto? É a mesma coisa. E é mais nojento porque é uma bala com gosto de vômito. A gente pensa assim... Como é que isso foi feito? Será que isso era com vômito? Esse negócio, aí isso faz o nosso psicológico mexer, ficar mais nojento ainda, mano. Então agora eu vou escolher o próximo. Deixa eu ver o mais leve aqui pra eu não morrer. Suco de pera ou meleca de nariz? Ó, é esse aqui. Então aqui tem suco de pera ou meleca de nariz. Vamos lá. Então, ou vamos. Os dois, né? Ou os dois, exatamente. Aqui, ó. Vou pegar minha aguinha já, fica aqui. 10, produção, conta alto aí pra gente os 10 segundos, beleza? Então, 1, 2, 3, colocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Muito problema. Eu dei um gosto não identificado, ao mesmo tempo azedo. Eu acho que é aquele... Quem nunca comeu meleca de nariz, né, galera? Assim, uma vez quando era criança, assim, comeu... Então assim, lembra... Você não vai te comer de novo! Ai, que burro! Dá zero pra ele! Ó, gostei, olha só o truque, ó. Você nunca fez isso na sua infância, assim, ó. Entendeu? Colocou esse dedo e comeu o outro. E é um gostinho salgadinho com doce. Assim, é meleca de nariz, sim. Eu vou escolher... Deixa eu ver, eu vou olhar aqui primeiro. Eu vou escolher esses dois aqui, que eu acho que é peixe morto. Nossa! Ou banana. Aqui, gente, ó. Ou peixe morto ou banana. Ou os dois, sei lá. Então vai, pega o seu aí, você que começou. Peixe morto ou banana. Produção, conta 10 segundos aí, beleza? E vamos, deixa eu só pegar o papel, porque eu acho que a gente vai não fazer sujeira. Vai, 1, 2, 3 e colocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meu banana. Obrigada, meu Deus! Graças a Deus. bananinha. Muito bom. Filma a Isabela morrendo. Eu gosto assim. Tô provando do próprio veneno. Então, finalmente me dei bem comendo de bananinha. Agora eu vou escolher outro. Eu vou pegar esse laranjinha aqui. Que é queijo mofado ou pipoca de caramelo. Esse aqui, produção. Então a gente escolhe aqui, ó. Escolhi esse aqui já. Pode ser queijo mofado ou pipoca de caramelo. Nossa, calma aí, deixa eu preparar. Eu não gosto de queijo. Deixa eu preparar o meu psicológico. Não gosto de nada, gente. Pipoca de caramelo ou queijo mofado. Eu vou por tirar favor. Meu batanaquinho já, né? Seja, dá um pra mim aí também. Então. Por favor, seja pipoca. Produção, conta até 10, hein? 1, 2, 3 e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, pipoca. 9, 10. Queijo mofado seu? Sei que é um gostosinho. O meu é gostosinho. Não me ferrei dessa vez. Mas qual que é o último? É o podre ou pipoca amanteigada. Esse aqui, gente, ó. Ovo podre ou pipoca amanteigada. Pega aí, Isabela, primeiro. Então, produção, conta até 10, hein? 3, 2, 1. Meu ovo pode, só pelo 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4. Quem humano me dá um pouco? 6, 7. Quem humano me dá um pouco? 10. Nossa, o gosto de ovo podre é muito forte. O seu também foi um foda, né? É horrível. Não é nem um pouco. Nossa. Não compra essa bala, criança. Então assim, quem quiser que a gente envie essas balinhas pra vocês, fiquem à vontade aqui, ó. Balinhas do Satanás, eu costumo batizar aqui agora como balinhas do capiroto. Não gostei, faça. Eu já sou muito enjoado. Também tô. É, sair daqui eu vou pro banheiro, certamente. Isabela, não, faça gente. As honras aí do canal. Gente, tchau. Se inscreva no canal.
curte, compartilha o vídeo com seus amigos, comente pro e-mail responde, com a hashtag o e-mail responde. No próximo e-mail responde você aparecer. Então é isso, gente. Deixa o like, ativa o sininho, se inscreva no canal, compartilha pra todo mundo, manda esse challenge pra galera aí, fala, gente, vai lá ver eles se ferrando. E é isso, manda esse vídeo pra pelo menos 10 amigos seus, tenta trazer eles pro canal aqui, que a gente quer chegar numa meta este ano ainda. E é isso, vamos que vamos, até o próximo vídeo. Se você quiser aparecer no e-mail responde, deixa a hashtag um e-mail responde, com um desafio bem legal ou uma pergunta. Assiste o vídeo anterior e é isso. Até o próximo vídeo e tchau! Sky, we finna light it up. We ain't never coming down. See the people showing love. Say what's up when I'm around. They were saying it was love, but we see them in the crowd now. We're too young to give a fuck. All we know is that for now. What's up? I'm young, don't give a fuck. Them critics said it was luck. Now they made her show me love. Put my city on the map. Better yet, it's on my back. Got Tim G up on the track. Let them niggas know it's a wrap. This is more than just a dream that we living. My team's got me dripping. Self-esteem that we giving to all the people that's listening. Miss me with all that dissing. Dismissing them with the quickness. Cause they trying to hold me down. But I'm steady going up. Would it be that dope?